Becudas e Becudos, última festa temática dessa temporada no Beco. Festa Gods and Demons, dia 10 de maio, sexta-feira, com DJ Sucubus Johnny Deep. A partir das 22 horas, Festa Gods and Demons. E o que virá pelo canal do YouTube do Cândido Ferraris. Curtam, comentem, compartilhem com seus amigos. Acompanhem, relembrem, vejam todas as festas que fizemos. Bora curtir!